Salve rapaziada, boa pra nós. Sextou. Com promoçãozinha, pai, no iFood. Mais R$4, rapaziada. Eu já tô com, deixa eu confirmar aqui. Tô com 8 na tela. Cadê? 8 na tela, essa daqui é a nona. R$111 já, mano. O bagulho tá sendo só tirão, rapaziada. Essa daqui mesmo, se eu não me engano, é de R$17, mano. Aí que é bom, tio. Você perde o tempo nenhuma entrega, mas também você já estoura, tio. De R$111 já vou ir pra 127, né, se eu não me engano. 128, sei lá. Tá ligado? O bagulho é só loucura também, tem que tomar cuidado. Vários loucos na rua. Mas é isso, rapaziada. Acompanha nós aí nessa entreguinha aí, certo? Se eu não me engano, se pá, essa daqui será a última da noite, não sei. Suave, viado. Trincou. Voltou com o Dori, caralho. Com o Dori lá, voltou com o Turbalzão. Voltou com o Turbal. Ah, não consigo mudar. Ah. Coloquei no você. É, né? Mas isso aí, tá ideia. É, o de lá até zica, caralho. É, louco. Você passou ali agora, vai cair, bagulho. Bagulho estrala. Tô indo lá pra Presidente Altino e você? Também. Tá bem? Oi, já bora meter no macho, tô até gravando, caralho. Só macho. Olha lá, o parceiro também vai lá pro Presidente Altinho. Só macho. Tá. Bichão, canalha, fi. Daqui pra lá é suave. Só marcha, acelerando. Bichão aí, ele manda os conteúdos lá pro Instagram, rapaziada. Ianato. Se quiser seguir ele lá. Os doidão. Vai, fio. Olha só arregaçando no radar. Eita, bichão é doido. Vambora, filho. Toma, já cachorro. Já liga logo os quatro já. Só marcha, vambora.
rapaziada. Nem tô falando nada do que o bagulho é com. Concentração, tá ligado, rapaziada? E é aquilo que eu sempre digo, tio. É aquilo que eu sempre digo, rapaziada. Só faz o que você sabe, certo? Aqui tá andando assim, mas tá tudo sob controle, tio. Tá ligado? Se Deus quiser, não acontece nada. Vambora. Hã? E os grau? Hã? Só daqui, pai, é ainda mais 3 km ainda. Hã? É, né? É mais 3 km também? Deixa eu ver a minha. É isso mesmo também. É rua isso aí no hall. Deixa eu ver. Rua Jumar de Sá. Jumar de Sá. Mas é perto da sua. Ei, você jogou o punho também? Você jogou o punhozão de CB500? Não, vou colocar. Ah, mas você liga o pisca-alerta, não liga? Ah, suave, caralho. Chavei as 4. Dá, moleque. Vai na fé. Vambora. Só os Bob. Ó. Aqui tem um radarzinho canalha. Será que pega esse radar ali? É, eu tô ligado. Será que é radar mesmo ou é aqueles bagulho lá de polícia? Eu já passei a mim não, porque agora eu tô manejando já. É, então, já passei também. Nunca deu nada. Tá 900 metros, e o seu? Hã? O meu tá 900 metros. Chegou, marcou. Só marcha. Vambora. Tá desde de manhã? Tá desde cedo? Não, bora ficar agarrando. Ah. Hã? É, caralho, tá estralando. Tá
Só um tirão de espingarda, filho. Caralho, será que o dele é no mesmo lugar que o meu, tio? Se for, vamos ver, é cagado, hein? É no mesmo lugar. Caralho, no mesmo lugar, viado. No mesmo lugar. Nunca mais. Tá chave, hein, viado? Ah, o bagulho tá como, fi? Tá feio. Essa era de velho, pior, é. É da 2018. Ah, é, chave, hein? É, não, rapaziada, tamo junto.